Para finalizar essa série, eu vou te ensinar a fazer uma broa de fubá. Quer saber como? Vem comigo, bora cozinhar! Em uma panela, eu vou colocar a margarina, o leite, açúcar, erva doce e o sal. E misturar tudo até ferver. Nossa base líquida já está fervendo, eu vou jogar o fubá e a farinha. E agora é só misturar. A massa é muito parecida com a massa de coxinha e é só deixar ela cozinhando. A massa já desgrudou do fundo, já está cozida, agora é só reservar até ela esfriar. Com a nossa massa já fria, o que, que a gente vai fazer? Numa batedeira, a gente vai colocar os ovos para bater junto com a massa. Os ovos, a gente vai adicionando um de cada vez. Depois de tudo bem batido, eu vou adicionar agora o fermento. Com uma colher, a gente vai pegar uma quantidade de massa e colocar no fubá. E aqui a gente vai empanar a broinha no fubá. E colocar elas em uma assadeira. Nossas broinhas já estão prontas para poder ir para o forno. Meu forno já está pré-aquecido a 180 graus. Eu vou levar e já volto para mostrar como que ficou, hein? E chegamos ao final de mais uma receita. Espero que vocês tenham gostado também. E se você não é inscrito no canal, aproveite, se inscreve, deixa aquele like e até a próxima. Valeu! Esse é meu.